Fala galera, beleza? Rodrigo Melo mais uma vez. Tô aqui podre pra caralho, tudo bagunçado. Tava aqui fumando, montei o argile. Comecei a editar minha review. Hora que eu vi, tinha fudido a minha review. Graças a Deus foi só a entrada, tá? Mas agora eu tô fazendo aqui rapidinho. Mas a gente vai dar continuidade normal da review. A review de hoje é sobre o argile Simple da Halalud. Por acaso montei nele novamente. Comecei a editar a review, a hora que eu vi, tinha perdido a entrada, tá? Tinha perdido o começo da review, mas só perdi a parte que eu dei toda a introdução, tá? Só falando do que a gente ia gravar e tudo mais. Mas agora a gente vai seguir adiante. Review de hoje, argile Simple da marca A Halalud. A gente vai dar algumas considerações sobre ele, em questão do fluxo do argile, como funciona esse novo sistema que vem nesse argile, que eu vou estar dizendo após isso, tá galera? E até mais! Bom galera, como vocês estão vendo, o argile da Halalud inteiramente desmontado. Ele é composto de 6 peças, tá? Mais a bolinha de inox do respiro. Aqui, encaixe de roche, coração do argile, dá um steam menor, a outra dá um steam, respiro e a parte, a peça no caso, que faz tornar o argile híbrido, que faz tornar o argile para vaso grande. Simples, muito fácil, com apenas essas duas borrachinhas você consegue encaixar um argile feito sobre pressão. Simplesmente você pega, encaixa. Com uma mão consegui fazer isso, tá? Muito simples. Respiro, mesma forma, tá? A Downsteam também é feita assim. A parte híbrida, tudo, o argile inteiramente, a base de pressão. Embaixo tem 2 dutos, um para o respiro e outro para encaixe de mangueira, tá galera? Argile dutado, hoje em dia, tá muito, uma grande procura sobre esses argiles, tá? Faz uma vazão melhor no seu argile. E é isso galera, agora vamos voltar fumando aí e dando as considerações sobre o argile. Galera, agora eu quero mostrar para vocês o setup de hoje. Estamos usando uma base chica, a Steam, é claro, da Halalud Simple. Estamos usando um prato também da Halalud. Estamos usando Muka Ball Predator, controlador de calor Calud Lotus, tá? 2 peças de carvão do nosso patrocinador Ecoco, mangueira na Thunder com as piteiras da Huka Like. Galera, tô fumando Masaya Pineapple, tô testando ela, primeira vez que eu tô fumando. Não gostei, só que não vai vir ao caso. Vou estar trazendo a review adiante sobre ela, mas pra mim até agora tá horrível, tá? Mas fazer o quê? É foda. Bom galera, vamos ao que interessa. Argile da Halalud. Esse argile é composto com o sistema Plug and Hookah, tá? É um sistema novo aí no mercado do ramo do argile, tá galera? Ele é composto de argile sobre pressão, tá? As suas peças são encaixadas sob pressão, então é um argile que não contém roscas. Qual é o ponto positivo dele? Você não vai ter aquele perigo de travar a rosca do seu argile, deixar aquela central sua travada, ter que levar no torno, acabar fudendo a sua central, tá bom galera? Mas claro, você também tem que manter o cuidado, como nos argiles com roscas. Sempre lavar após a sessão, tá? Manter sempre tudo bem higienizado para não acontecer de você estar fudendo o seu argile. Isso é para todo tipo de argile, isso vale a dica, tá? Mas com argile
com o sistema plug and hookah, ele é composto de borrachinhas, tá? Que quando você acaba perdendo ou estragando a sua borrachinha, você pode até ir em alguma loja de materiais de construção. Você vai encontrar essas borrachinhas em torno aí de 50 centavos e vai estar colocando novamente no local onde você acabou perdendo ou estragando. Vai voltar normalmente a pressão, tá? Você então não vai acabar perdendo o seu produto. Em questão do arguile, ele vem neste tamanho, tá galera? É um arguile híbrido, você pode usar ele assim e também pode usar em vaso pequeno, só que eu vou estar dizendo logo após, utilizando no vaso pequeno. Mas na hora da compra você vai comprar ele assim, sem central, tá? Isso aqui é somente o coração e o encaixe de roche. Você pode estar comprando a parte, a central, tá galera? Que eu vou estar colocando agora para vocês. Galera, com a central ele fica assim, bonito pra caralho, como vocês estão vendo nas imagens. Fica o tamanho aí padrão dos arguilhos nacionais, tá bom? De porte grande, é claro. Fica um arguilho com design muito top. Em questão do respiro, galera, como vocês estão vendo nas imagens, ele é composto de cortes, tá? Ele não é aquele respiro furado, não tem furos, é respiro com cortes, assim fazendo deixar mais leve ainda o seu respiro. Como eu já disse, ele tem uma bolinha de inox, só que não interfere em nada, tá? Mesmo assim é um respiro muito leve e você consegue eliminar a fumaça do vaso muito facilmente. Agora eu vou estar mostrando para vocês como eu limpo o vaso com apenas uma purgada. Limpou completamente, tá? É muito fácil de você estar eliminando toda a fumaça do vaso. É um ponto muito positivo para a marca, tá bom? Em questão do fluxo desse arguilho. Galera, ao contrário dos arguilhos nacionais, que tem um fluxo muito leve, mas muito leve mesmo, que às vezes você acaba não sentindo tanto o sabor do fumo, por ter um fluxo leve e você não conseguir sentir a puxada, esse arguilho é um pouco diferente. Ele não é um fluxo pesado, mas também não é um fluxo muito leve, tá galera? É um fluxo aí meio termo, que você consegue sentir a puxada, tá? Além de ter um barulho muito gostoso, e você consegue sentir a puxada e mesmo com o sabor do fumo. O barulho desse arguilho me lembra muito KM, tá? Eu sou apaixonado por KM. Esse barulho me lembra muito, tá? E a puxada dele é, claro, melhor que a do KM, tá? Mas também não é aquela puxada muito leve. Ô, barulho do caralho! Não dá pra gravar aqui. Tem uma avenida aqui na frente de casa, é um caralho, não para o movimento nunca. Mas vamos lá. Questão de fluxo, muito bom, tá? Pra você aí, fumeirinho que gosta de fumaça, é um arguile que faz bastante fumaça, tá? Claro, vai do seu preparo também, tá? Vai dos acessórios que você usa. Bom, em questão do arguile em tamanho grande, é isso. Aprovado. A fumaça do vaso limpa completamente com uma purgada, tá? Fluxo muito bom. Estética dele, linda pra caralho, tá? Nesse tamanho, também sem a central, eu costumo usar mais sem a central, tá? Fica um arguile muito bonito. Agora vou estar mostrando para vocês o desempenho dele no vaso pequeno e dando depois as últimas considerações sobre o arguile. Galera, agora como vocês estão vendo, o arguile em tamanho pequeno, tá? Também no vaso do QT. Um arguile que continua com fluxo muito gostoso, tá? Um fluxo leve, vamos dizer um fluxo meio termo, tá? Nada leve, nada também restrito, tá bom? Quantidade de fumaça continua a mesma, não altera em nada. Em questão de fumaça no vaso, como que é a vazão usando no vaso pequeno? Agora, como vocês estão vendo, vamos dar algumas assopradas aí
e ver se consigo eliminar com uma purgada só. Galera, como no vaso grande, consegui eliminar toda a fumaça do vaso com apenas uma purgada, tá? É um ponto muito bom para a marca. Muita gente aí acaba não gostando de certos narguilés que não conseguem eliminar toda a fumaça do vaso. Eu particularmente não ligo tanto para isso, tá? O importante é tirar aquela fumaça quente que está no vaso para você continuar aquela sessão gostosa, tá? Mas eliminando toda a fumaça do vaso fica melhor ainda. Isso é uma nota 10, consegue eliminar tanto no vaso grande, tanto no vaso pequeno. Fluxo, continua o mesmo, tá? Olha o design desse arguile, bonito pra caralho. Você vai encontrar o arguile simple em várias cores, silver, preto, gold, rosa e entre outras cores que eu não me lembro agora no momento. É um arguile muito difícil de você estar conseguindo soprar a água subindo até o roche, tá? Eu particularmente nunca consegui, mas também não vou ficar tentando. Você não precisa também assoprar muito para estar limpando a fumaça do vaso, tá? Algumas purgadas, sem muita força, você limpa facilmente, sem problema algum. Galera, o Arguile Simple da Halalude é uma parceria com o pessoal da Marajá Narguiles, tá? Com o meu querido Wagner da Marajá. Por que eu digo isso? A Marajá resolveu fazer esse arguile com o Sr. Nassib, tá? Tá trazendo o arguile do Sr. Nassib, feito pela Marajá. Esse sistema é composto também no Mumbai, tá? No Dubai, que também vou trazer review logo após isso. É um sistema muito inovador, tá? Primeira vez que você encontra arguiles com esse sistema é no pessoal da Marajá e também agora na Halalude. Algumas marcas que eu vi que está utilizando também agora esse sistema, tá? Mas não vem ao caso. É um sistema que veio para revolucionar mesmo o ramo do arguile. E é isso, galera. A nota que eu dou para esse arguile é a nota 10. Não tenho muito o que estar dizendo. E é isso, galera. Mais uma review. Espero que tenha gostado. Se gostou, não esqueça de deixar seu like. Compartilhe com os amigos. Tamo junto. É nóis.